Olha o baile funk. Olha, tem três. Um, dois, dois. Essa aqui é B. Aí vale, né? Tá suave. Olha, tem três! Um, dois, dois! Cadê os McDonald's? Isso é jeito de tratar aí a população com a presidiária? Caralho, Guilherme! Tá lotado! Não sou, não sou. Ó. Muito cheio. Tá não, tá não. Salva nós, salva nós! Tá não, irmão. Salva nós, poxa! Quero ler. Aê, cadê? Você? Isso aqui eu falo, isso aqui tá gritando, cantando pra caralho, né? Olha lá, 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 lá. Tá fazendo visada com o cotovelo, vai tirar o cotovelo. Olha lá, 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 lá. Morreu, morreu. Vai, cadê o Peppa Pig? Cadê o Peppa Pig? Vai, Peppa Pig. Vem, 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 vem. Só vim, tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. A pistola ali tá pesada, ele tá apoiando a pistola, tá pesada. Tá limpo, tá limpo. Vai tirar na nuca do parceiro. Olha lá, vai tirar na nuca do parceiro. Tem que se liberar aqui, vai todo mundo em cima daquele maluco. No meio do campo, incrível! Virou pra cá? Mas você tá lutando, ele é o Rambo! Ele é o Rambo! A granada é culpa da granada mesmo. Os caras estão estourando na mão deles aí, ó. Tem alguém vivo nessa porra pra salvar vocês? Sim, eu queria saber também. Tem até porteira, não? Pode rebelião, mano. Rebelião, tá, faz parte. Vem, carceireiro. Vem que é rebelião, carceireiro. Entrou com a do outro time, vocês não fizeram refém. A cabeça dos Rani, hein? Tá cheia, mano. Tá cheia? Essa aqui tá osso. Tá cheia. Tinha o cara do time contra, vocês não mataram ele? Aí, aí, aí. Morreu, vai não. Mano, você tá morto. Right.
Médico! 2, 3, médico!